Meu desejo para 2024 é que a gente consiga caminhar no processo de reconstrução do Brasil também no estado do Rio de Janeiro, para que a gente de fato tenha diminuição dos índices de pobreza, consiga diminuir a população de rua, não porque vai ter internação compulsória, mas que a gente consiga diminuir a população em situação de rua, que a gente vai ter política de moradia, política de assistência social, política de acolhimento, política de atenção psicossocial que a gente precisa ter, que as nossas crianças estejam na escola aprendendo e sonhando com o futuro, que a gente consiga ter uma sociedade menos desigual, onde a população tenha mais direito. A gente sabe que a felicidade depende de uma série de fatores, mas com uma vida digna, com teto, com cuidado para a família, com comida na mesa, é um primeiro passo fundamental que não pode faltar para qualquer ser humano.